E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma missão do GTA e estou acompanhado, obviamente, por um dos meus namorados, né? Porque eu não faço missão sozinho, deixa eu colocar na primeira pessoa aqui, o Drezzy fez isso comigo ontem, eu fiquei muito emocionado. Estou aqui com o Beloto, e aí meu amor, tudo bem? Ai, ai! Tudo bem, Patife lindão? Fala galera, beleza? Beloto falando em mais um vídeo no canal do Patife e hoje a gente vai... A noite, tainha, vinho... Já fazer sexo aqui no GTA, não é? É, e eu vou ter que parar de olhar pra você porque eu preciso pilotar e tá foda. Mas tá gato, hein? A missão chama não sei o que da... como é que era? Metendo gás? Metendo gás, metendo alguma coisa. Metendo alguma coisa, eu chamei metendo o Beloto, alguém, só pra pensar em meter em alguma coisa. Lógico, né? Claro. Que delícia, cara! Caralho, ó, já estamos chegando já. O seguinte, acho que a gente vai ter que invadir o território dos balas e matar... Não é dos balas, não. É dos vagos. Os vagos estavam no GTA San Andreas, né? Eram os mexicanos, não eram? Isso, era os latinos lá que se matava lá loucamente. É, não, e a gente não matava, porque a nossa irmã namorava com um deles. Ah, mas eu sempre matei os caras, sempre na rua eu matava, velho. Não, mas eles viravam um brother depois que a gente pegava a concessionária. Caralho, como eu lembro dessas coisas, sério, velho? Nossa, cara, eu zerei o San Andreas muito tempo, hein? Eu não lembro tudo isso, não. Nossa, eu lembro bastante coisa, velho, mas não tudo, assim. Esses dias eu fui jogar e tem várias fitas que eu falo, caralho, mano, isso aqui era muito louco. Por que eu não lembro, né? Que não lembrei. Bom, demorou. Ih, cara, oh, mas pera, acho que vai dar merda, hein? A gente não devia ter entrado assim. É, acho que a gente devia ter entrado na cautela, né, velho? Porque entrar no lugar e matar os outros de carro é meio bosta, né? Não, demorou, então, vamos deixar o carro preparado pra fuga aqui e vamos se... Bom, não, vamos junto, né? Só tem uma vida, hein, Beloto? Caralho, tá no difícil. Olha, então, pera aí, tamo colocar uma arma boa, né? Morou. Colocar uma S12 aqui, quando essa arma do COD era muito foda. Deixa eu ver se eu tenho alguma com silenciador. Essa aqui tem silenciador e... Ó, já vai passar os aviõezinhos do PAP aqui no vídeo. Ah, louca. O Beloto mora do lado de um aeroporto, pra quem não sabe, é o aeroporto pessoal dele. Não dá pra pular essa grade, Beloto. Caralho! Aqui, cacete, aqui tem. 2014, o Beloto tentando pular a grade. Ó, olha, tem uma escada aqui, velho. O que será que tem lá em cima? Se a gente ficar de sniper, será que vai ficar bacana? Ah, mano, eu só não vou porque não é muito alto, Beloto. Vamos lá, vai. Te mata os caras. Vai. Porra, ele é zica. Caralho, sério, tipo, peraí, para. Volta oi, aqui. Oi. Volta aqui. Você tá de gravata borboleta, velho? É bicha. Ô, oh, cara, tô no naipe de pras festas, né? Ô, como você é bicha, velho, meu Deus. Nossa senhora, vem. Vamos você viu aqui, que o cara tá parecido comigo, né? Você é uma bichona. Bem homossexual. Nossa, que bichola. Ai, caralho, aqui não tem saída. Ih, cacete. Oh, porra, 2014 ainda não sei andar por dentro dos caminhos do GTA. Ah, ó, por aqui, vai, vamos lá. Tem um muro aqui. Eu tô com medo de pular ele. Então vou... Não, pera aí. Ó, tem uns carros ali. Por isso que eu falei, porra, lá em cima ia ser sucesso, hein? Mas caralho, é mó subida, velho. Então vamos ficar na espreita aqui. Eu tô com um shotgun, então... Ah, não, eu tenho com sniper aqui, eu posso dar uma... Ah, eu tô vendo, tá rolando um encontro. Puta, Beloto, pera aí, eu tenho uma ideia, velho. Vamos fazer o seguinte, ó. Pô, tá tendo um racha ali? Não, pera aí, ó, faz assim, onde você tá indo? Cadê você? Eu tô de sniper aqui embaixo. Mas cadê você? Eu te perdi, velho. Tô aqui em cima, cacete, aqui, ó, do seu lado. Eu tenho a primeira pessoa por causa disso. Aqui, achei. Ó, faz o seguinte, vai lá por esse lado do muro aqui, ó, e joga uma bomba nele, velho. Tá, tô indo lá. Eu vou calcular aqui. Agora começou os aviãozinhos do papo. Tá descendo aí o jatinho. Ah, avião! Tá. Olha, eu ia, caralho, mano. Então, peraí, aqui eu não tenho muita mira, tá ligado? Ah, tá. Tem sim. A partir do momento que a bomba cai lá embaixo, os caras já estão ligados. E a gente viram, joga a bomba. Vai. Explode. Puta, Beloto, você jogou muito longe, velho, como você é vesgo. Peraí que eu tô aqui do meu lado aqui. Não. Você é burro, cara, que loucura. Ai, que mula. E eles estão vindo, fudeu. Deu ruim. Sujou. Que os homens estão enquadrando. Sujou. Uou, explodiu alguma coisa aí. Boa, explodiu um carro. Boa, Beloto, você matou a galera, velho. Boa, garoto. Ai, caralho, caralho. Caralho, que lindo. Não, você é maluco, velho. Corre, caralho. Nossa, eu salvei sua vida, você me deve uma, velho, sério. Tem mais, eu tô levando tiro no cu aqui, rapá. Calma aí, eu vou pegar a sniperzinha aqui e fazer a festa. Vou pegar uma sniper. Caralho, moleque, essa foi bonita, mandou bem, velho. Valeu, obrigado, viu? Aqui, só né? Garantindo as views. Né, puta que pariu, já consigo ver as views subindo. Ai. Ah, se você morreu... Nossa, calma, deixa eu dar uma recuperada de vida aqui. Caralho, eu tô deitando vários no bagulho, moleque. Tô deitando vários. Mentira. Vou pegar a sniper porque eu não tava ligado onde os malucos tava. Ah, peguei um! Nossa, deu um headshot agora, que delícia, cara. Que delícia, cara! Tô levando tiro com sua... Ô, os caras não estão nem me vendo, estão me acertando, tipo, a 500 metros de distância. Que mentira. É, tipo, eu tô aqui na... Ô, dei um headshot maroto! Ai, calma, deixa eu recuperar caralho, a vida tá aqui. Caralho, tá foda, hein? Calma, tô de boa. Só... Recupera a vida aí, calma. Fica na espreita. Eu não tenho comida. Não tem comida. É, Minecraft, tu tá jogando? Ai, eu joguei a bomba errado, caralho, bati na parede. Ah, foi de gás, ainda bem. Edgar, você vai morrer asfixiado. Não, tá de boa, acabou os caras, não acabou? Acho que não, acho que ainda tem aí. Ai, ai.
Puta, cadê os malucos, velho? Tô chegando mais ninguém. Não sei, velho, mas tá lindo isso aqui, tá lindo. Caralho. Ah, morri, velho! Seu bicho, mano. Isso é ruim pra caralho, hein? Podia vir. Oh, não pode mais morrer, hein? Se morrer, fodeu. Por trás aqui, você deve estar me assistindo agora. Eu não, já voltei já pro jogo. Ah, entendeu. Ai, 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 caralho, já nasci levando tiro aqui, por trás. E na espreita. Fazer aqui um. Eu vou pegar por trás, porque por trás é mais gostoso. Demorou, então eu vou vir pela frente aqui só pra. Uou! Matou? Tem um, falta só mais um que tá escondido ali. Como eu tô com shot. Ah, porra, eu tô levando tiro, caralho. Esconde aí, velho. Aqui, ó, tá no. Ó, matei, deu. Pelo menos dei dano no cara. Matou? Dei dano. Então não matou, acho não, hein. Então, deixa eu chegar mais próximo dele. Matei sim, caralho. Fuga, matou? Então, então bora, bora, dei, bora. Tem que pegar aqui a cocaine. Peguei, aqui. Peguei, isso. Bora. Oh. Então vambora. Vem, ó, vamos. Tem um carro pra gente vazar aqui também, se quiser, ó. Cadê? Então vai lá, vai. Você vai no volante. Volante, porque o cara é foda. Aqui, ó, o aviãozinho passando de novo. Puta, meu pai comprou vários aviões, caralho, hein, cara. Caralho, esse piloto é muita ostentação, moleque. Ah lá, partiu. Colocar a primeira pessoa, né? Partiu. Vai ser emocionante, óbvio. Caralho. Detalhe que eu tô gravando e o piloto quer deixar emocionante. Ó, o guardinha ali. O guardinha não vai fazer nada, né? Ah, a gente já comprou. Ih, ele. Caralho, o piloto deu ruim. Porra. Sujou, sujou. Ah, aquele piloto de fuga aqui é piloto de caralho, fuga. Caralho, vai que moleque. Eu tô com bomba aqui. Vai que eu vou mandar bomba nos caras. Piloto de fuga, molecote. Ah, não dá pra jogar bomba na modo primeira pessoa, lá. Claro que dá, velho. Não, mas ele, fica, ele não coloca a mão pra fora do carro, tá ligado? É, fodeu. Deixa eu colocar na terceira, vai, pra gente fazer o negócio certo aqui. Não, você já era, os caras estão indo embora. Não, deixa eles. Não, eles estão atrás da gente sim. Não, eles estão atrás, mas é que você tá pilotando melhor que os caras, por incrível que pareça, jovem. Beloto. É que piloto de fuga. É que não mostra meu canal pra ser mais humilde, entendeu? Nossa, Beloto, piloto de fuga total aqui, rapá. Nossa, os caras nem chegaram perto da gente, mano. Estourou no norte. Estouramos, ixi. Caraca. Nato. Piloto nato. Putz. Aí sim, vamos ficar fazendo drift aqui na rua. Boa, garoto. É, eita, é, porra. Não, que o carro tava ali, não valeu. Um elogio mais, hein? Puta merda. É que não valeu, tinha um Sultan ali, não é? Esse aqui é um Futan. Ah, tinha um carro atrapalhando a sua manobra radical. Lógico, aqui, ó. Para no fluxo aqui, ó. Nossa senhora, vamos lá entregar. Vai, sem correr, hein? Vamos andando, porque tem que ser mal. É, tem que ser ostentação. É, deixa eu tirar a arma da mão. Aqui. É, ou com a arma dourada na mão, né? Pra dar uma de bandidão. Ah, assim, é, não. Pistola, peraí. Pistola fica legal. Pistolinha fica zica. Ah, não, mas ele tá andando aqui um agente secreto, filho da puta. Tá andando que nem o James Bond. Ai, caralho. Ó, oh, já entregamos pro Gerald a droga. Gerald oh, sempre vagabundo, fica só no AP dele, por isso que tá gigante, sem assim, o piso. Parece youtuber, velho. O Gerald é youtuber, tá ligado? Gerald Gameplay. Gerald. Joe. Só louco, hein? Já tamo, vixi. Nossa, galera, é assim que vamos terminando mais esse vídeo de missão. Belotinho, obrigado, viu, pela parte. Caralho, me deu 14 mil de dinheiro, velho. Porra, 14 mil, ô louco. Caralho. Ó, Patife ajudando até no dinheiro do GTA. Tô dando a dica pro pessoal aí. Né, só. Que louco, meu amor, obrigado, viu, por participar. Tamo junto. O canal do Beloto tá. Agradeço. É bom utilizar, o canal do Beloto tá aí na descrição. O Beloto produz um conteúdo do caralho. É um dos youtubers GTA que eu mais gosto de assistir. E até porque ele me dá o cu também, então é importante. tem que ter um nível muito agradável, né? Beloto, tamo junto, meu amor. Gente, canal do Beloto na descrição. Patife. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando o joinha, o favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um abraço do Patefa. Até a próxima e valeu! Valeu! Bom, pessoal, então como vocês puderam ver, este vídeo com o Beloto e o último também, aliás, ou o próximo, não sei como é que vai ficar, sei lá, eu perdi já como é que tá a ordem dos vídeos, mas esses vídeos é um novo estilo do canal que eu quero dar, pelo menos durante as férias. Não que o canal vá mudar de estilo, porque eu acho que vocês estão aqui, porque pelo que vocês conhecem e gostam, tava dando muito certo, mas esse é um dos vídeos que eu quero implementar aqui, bem mais editado, principalmente agora nas férias, pra gente dar uma variada um pouquinho. Então, se você gostou e quer mais vídeos nesse estilo, eu peço o seu apoio, deu muito trabalho editar isso. Então, por gentileza, se você curtiu, não esquece de deixar o seu joinha, o seu favorito, para que eu traga mais vídeos como esse, beleza? Compartilhando nas redes sociais e tudo mais, de verdade, porque eu quero realmente ter um feedback muito positivo nesse tipo de vídeo, para poder trazer eles com mais frequência para vocês, beleza? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, um abraço do Patife, até a próxima e valeu!